Bom desde Sião, aqui é Miguel Nicolevski do Café Torá, e eu quero mais uma vez agradecer a sua presença em uma das nossas transmissões. Hoje eu estarei falando sobre monitoramento no futuro. Estarei trazendo para vocês uma reportagem que fiz em uma das empresas de alta tecnologia em Israel, onde o sistema deles é capaz de identificar as pessoas nas ruas, nas lojas, em circuitos fechados e abertos. Saber até mesmo se está tudo correndo bem, se o trânsito está fluindo, e mandar mensagens de monitoramento para os sistemas de segurança. Esse sistema é inclusive capaz de identificar se está ocorrendo atos de vandalismo e violência e enviar para as autoridades. Além do mais, pode enviar também até mesmo uma ambulância para socorrer uma pessoa que tenha caído na rua. Esse sistema é capaz também de identificar quais são os produtos que estão faltando na prateleira. E se você já é um cliente que foi identificado pelo sistema, ele poderá te oferecer no seu celular as melhores promoções. Será este o sistema de monitoramento durante a grande tribulação descrito na Bíblia, onde ninguém poderá comprar, vender ou negociar sem a marca da besta? Eu quero que você mesmo chegue a esta conclusão. Vamos a essa reportagem incrível que fizemos aqui em uma das áreas de alta tecnologia no Estado de Israel. Mais uma vez, eu quero agradecer a todos vocês por participarem dessa transmissão. Não esqueçam de clicar em gostei, deixar o seu comentário, apertar o sininho para receber as notificações e compartilhar este vídeo para que mais pessoas tenham acesso a essas informações. Aqui é Miguel Nicolaevski do Café Torá e vamos à reportagem. Olá, pessoal, eu estou aqui com o João Caliba, da empresa Jugano. Vocês acabaram de ver a marca aí e ele vai estar me acompanhando na Jugano para sabermos um pouco mais sobre a tecnologia incrível que eles estão desenvolvendo com 5G na área de segurança e na área também de inteligência artificial para grandes redes comerciais. E Dror Haliva vai me levar até lá na empresa e a gente vai conversar com o diretor-geral da empresa. Mas não Dror. Mas não Dror. Como vai, Dror? Vem, mostra-me a tecnologia de vocês. Como vai, Irã? Em primeiro lugar, obrigado porque receberam o meu pedido de vir a Jugano e aprender um pouco sobre a tecnologia de vocês. Vocês fizeram bastante barulho no Brasil e as pessoas querem saber que tecnologia é essa, o que isso quer dizer, como isso pode influenciar nas nossas vidas futuras. E eu sei que existem duas áreas, ainda não estou muito dentro do assunto, mas você vai me ajudar a completar o quebra-cabeça. Em primeiro lugar, eu gostaria saber desde quando essa empresa existe. Esta empresa existe desde 2011, como todas as empresas startups israelenses. Começou através de um gênio que teve uma ideia? Não, isso na realidade vem de um pensamento, da tentativa de tentar avançar na tecnologia na área que a gente se interessa. Somos uma empresa de pessoas que lidam com física, com eletricidade, com algoritmos, principalmente cientistas. Bastante experiência em outras empresas, abrindo empresas, fechando empresas, fazendo as empresas crescer. Bastante experiência em tecnologias, de altas tecnologias ligadas à inteligência artificial, frequência de rádio, ondas, telecomunicações, onde você transmite informação. Então, vem a ideia de criar uma plataforma que mude a forma com a qual a gente aplica as tecnologias nas cidades, ou nos supermercados, ou nas lojas e propriedades internas. E, na realidade, então, são dois setores: um setor governamental e segurança, e o outro na área de varejo, lojas. Não, nós não vemos isso como algo diferente. Os nossos clientes são os dois, os governos e as lojas, mas é a mesma plataforma
que pode utilizar tanto um aparelho de uma criança, quanto um jogo, quanto um telefone. Nós utilizamos apenas uma plataforma para dar solução para diversas áreas. Você pode me dar um exemplo como isso pode mudar a nossa vida numa cidade? Por exemplo, nós estamos aqui em Or Yehuda. Como isso muda a vida das pessoas aqui? É verdade, em Or Yehuda nós estamos instalados em toda a cidade e desde que nós instalamos eles podem ver uma imagem muito mais completa da cidade. Controlar toda a iluminação a nível de lâmpada ou a nível de passagem de pedestre, passeio, parque e usar essa mesma infraestrutura para dar muito mais aos civis. Nós podemos, inclusive, verificar se existem pessoas suspeitas, se tem violência, se alguém caiu. E isso é tudo feito automaticamente, que pode conectar todas essas informações de uma forma muito mais rápida, não de uma forma que as pessoas vêm e digam. E o que acontece se alguém cai? Ah, o sistema verifica e envia um alerta imediatamente para onde foi... para onde fica o controle de comando. Pode chegar na polícia ou no corpo de bombeiro ou alguém que encomendou esse serviço. Assim também nós podemos controlar todos os sinais. Se você olhar para as possibilidades dos computadores de verificarem e analisarem toda a movimentação e dar o tempo certo para o pedestre passar pela faixa e o sinal ao mesmo tempo, como se conectar tudo isso, inclusive a poluição, fazer alertas sobre poluição e enviar esses alertas para quem é interessante. Seja um canal da prefeitura ou do bairro e dizer, ok, nesta hora tem aí um nível alto de poluição e vocês devem ir para outro lugar. Através desse sistema, nós podemos utilizar os sistemas digitais como a gente usa na internet no nosso mundo. Então, o que vocês fazem é trazer a inteligência artificial da computação básica para a rua. Então, nós temos agora instrumentos para entender o mundo como nós temos hoje. Mas não é só a inteligência artificial. São também os instrumentos que estão conectados, como o sensor de poluição e, ao mesmo tempo, as câmeras que podem verificar e identificar as pessoas. Também tem sensores de barulho e detetores e todas essas informações podem se juntar e trazer a solução ideal para o que está acontecendo. Então, quer dizer que a cidade do futuro deverá... ser dirigida com sistemas como esse, dirigindo a poluição, o tráfego, a movimentação, onde existem eventos de segurança e violência e talvez colocar até mais lâmpadas lá. E nós então podemos olhar para que daqui a alguns anos toda cidade grande que quiser ser uma cidade inteligente e justa para os seus cidadãos, de forma efetiva, deverá ter sistemas como esses. Quanto custará um sistema como esse? Custa mais do que os sistemas comuns? Não, na realidade é tão mais barato que permite a colocação desses sistemas em muito mais lugares. Uma das coisas bonitas que nós vemos aqui é que quando nós colocamos isso numa cidade, isso te dá tanto valor que é menos 80% a 70% dos sistemas convencionais. Isto quer dizer que os nossos sinais de hoje, que são burros, eles poderão ter sinais mais inteligentes, ao invés de levar para lá um policial e interpretar o que um sistema pode interpretar de uma forma muito melhor, visto que existem estatísticas, é algo que é muito mais funcional. E nós, como seres humanos, nem sempre somos bons para ficar analisando o trânsito. Nós já ouvi que vocês estão chegando em Curitiba e nós temos no Brasil o problema da violência. Não podemos colocar policiais em cada canto,
mas algo assim pode ser como se fosse um Big Brother que está olhando para um bairro inteiro e pode enviar alertas. Ao invés de colocar 200 ou 500 policiais num bairro, podemos colocar algumas câmeras como essa, lâmpadas como essa, e apenas um casal de policiais que vão tratar de toda a violência, na região, mostrando que nós estamos vendo eles. Eu acho que, desse ponto de vista, para o Brasil, isso pode ser algo muito bom. Em relação à violência. É verdade, este é um dos nossos futures, e imagina que nós temos essa questão da violência, mas nós estamos falando de algo muito maior. Não é só câmeras que estão fotografando ou filmando a violência, mas imagina que este mesmo sistema, assim como nós fizemos em Curitiba, conectados ao G5, nós damos telecomunicações, nós temos a Wi-Fi, nós temos as câmeras, nós temos a inteligência artificial, nós temos as medidas estatísticas, nós temos agora vários sistemas que trabalham dessa forma, por exemplo, o telefone inteligente, o smartphone. Antigamente você falava câmera, você falava telefone, você falava GPS, você falava Wi-Fi. Agora, até mesmo uma criança com um telefone diz: eu tenho um smartphone e o que que eu preciso? Eu preciso do Google Maps? Tem lá. Wi-Fi tem? Tem jogo? Tem. Tem tela, tem Netflix, tem tudo. Tudo pode ser conectado na mesma coisa. Isso não só fez tudo ser mais barato, mas se tornou muito mais útil e inteligente também. O que o Waze usa e o Google Maps usa não é só o GPS. Ele também utiliza vários outros sensores que estão dentro do seu telefone para que isso te permita receber um serviço muito melhor. Eu espero que você tenha curtido esta reportagem na empresa Lugano, na região metropolitana de Tel Aviv. Quem sabe esse sistema não seja o sistema de monitoramento durante a grande tribulação. O que que você acha disso? Ou é apenas mais uma tecnologia somente para facilitar as nossas vidas? Deixe o seu comentário e, se tiver alguma pergunta em especial, eu estarei respondendo. Mais uma vez, eu quero agradecer a todos vocês por estarem participando dessa transmissão. Não esqueçam de deixar o seu comentário, apertar o sininho para receber as notificações e compartilhar este vídeo para que mais pessoas possam ser abençoadas com este conteúdo. Mais uma vez, meu muito obrigado. E se você deseja participar de um dos nossos cursos de geografia, geologia, geomorfologia, arqueologia, hebraico-bíblico, veja na descrição do vídeo os links para se inscrever. Mais uma vez, meu muito obrigado. Que Deus abençoe profundamente a vida de vocês. Aqui é Miguel Nikolaevski do Café Torá, direto de Sião, para vocês.